Semana de volta aos Jogos é diferente. Com o clássico de ida do mata-mata pela Copa do Brasil, então, nem se fala. Já sabíamos a importância né, do jogo, da, que é ter essa parada, então, quando a gente saiu para a folga, a gente sabia que é voltar com uma responsabilidade grande, então, a gente está bem preparado para enfrentar o Cruzeiro. Muito trabalho, nível máximo de concentração e elenco confiante para fazer um grande jogo nos primeiros 90 minutos da decisão do confronto está motivado, cara. A gente está classificado para a Copa do Brasil, para a Sul-Americana. A gente está bem no brasileiro, então é, sempre teve esse espírito, o grupo de união. Então vamos entrar focado para disputar essas competições importantes. Para jogar contra o rival é necessário somar ingredientes bem distribuídos. Para Igor Rabelo, a preparação será a melhor possível para a partida no Mineirão. Tem que entrar ligado ao máximo, desde o primeiro minuto, então é importante a gente. Ter esse conjunto de tudo que você falou para sair vitorioso. O zagueiro sabe bem o que representa o clássico e sentiu isso na pele desde a chegada no começo do ano. Desde quando eu pisei ali no, no aeroporto, já falaram do, do clássico, até o motorista já, já falava do clássico, então acho que para a cidade toda é muito importante aqui para o estado.